O objetivo da própria, das autarquias locais em qualquer parte do mundo é a aproximação dos serviços do Estado ao cidadão. Portanto, quanto mais o gestor público estiver junto ao cidadão, mais facilmente o cidadão tem ganhos no que diz respeito aos serviços públicos. Logo, esta é a própria divisão administrativa. E como quem conhece bem o país sabe que os nossos municípios são territorialmente extensos, portanto, olhando para aquilo que a transformação das comunas poderá, em grande medida, portanto, facilitar tá bem. A aproximação dos serviços públicos ao cidadão. E logo, aqui será a satisfação das necessidades coletivas. Todos nós hoje reclamamos que assuntos existem nas nossas localidades que têm sido resolvidos através do poder central, quando poderiam ser resolvidos através do poder autárquico. Logo, essa própria divisão administrativa surge efetivamente para poder resolver e poder aproximar os cidadãos junto ao eleito e também junto para satisfazer as necessidades coletivas. A própria administração, quais são os potenciais benefícios decorrentes, digamos, da proximidade de serviço e disponibilização orçamental? Entre outros julgados que aqui é um exercício de participação. O povo tem um grande exercício que é participação da própria vida coletiva. E os administrados têm exatamente essa vantagem. E o administrador tem efetivamente também uma vantagem de ouvir diretamente da pessoa que o elegeu para poder resolver o seu próprio assunto. Ao invés de nós, levantou-se aqui ao longo da conversa, que há governantes que dependem de ordens superiores. Neste caso em concreto, o administrador, que é na altura o autarca, não poderá ter dependência direta às ordens superiores, poderá ter dependência direta de quem o elegeu. Portanto, eu acho que essa é uma das grandes vantagens de ambas as partes. Daquilo que eu saiba, a única lei que existe é a Lei 7/16, que fala sobre, portanto, a Lei dos Moradores. Tudo quanto possa vir a existir é efetivamente aquilo que virá no âmbito primeiro da revisão constitucional, já que a legislação agora aprovada terá que sofrer alguma alteração fruto da própria revisão, fruto da própria revisão constitucional de 2021, e todos os outros diplomas que venham regular a atividade concernente à própria divisão pública administrativa e, consequentemente, à instituição das autarquias locais, poderão eventualmente abrir deste processo. Nesta altura, eu tenho alguma dificuldade de identificar os estatutos dos municípios, os estatutos das comunas, porque é um assunto que ainda não se coloca em causa.